Você já ouviu falar no Milton Santos, mas não tem a mínima ideia de como colocá-lo na sua redação, certo? Se sim, esse vídeo de hoje é literalmente para você. Eu vou te ensinar como você pode fazer para colocar o Milton Santos na sua redação. Com o texto, inclusive, ficando muito bom, muito bacana. Então, fica de olho. Logo depois da chamadinha, eu te explico absolutamente tudo. Fala, pessoal! Bom ou não? Estamos aqui hoje, mais uma vez, no nosso canal Aprendi com o Papai. E hoje, para que eu te ensine uma coisa muito importante. Como usar o Milton Santos na sua redação. O Milton Santos é um geógrafo brasileiro muito importante. E eu diria que ele é o queridinho dos professores de geografia. Os professores de geografia literalmente adoram o Milton Santos. E cá entre nós, com razão. O Milton Santos, ele discute muito sobre a questão da cidadania. E ele tem um termo, que é um termo muito importante para nós. Anote aí. O termo que o Milton Santos usa para falar da cidadania no Brasil é a ideia das cidadanias mutiladas. O que seria essa ideia da cidadania mutilada? Nós temos pessoas no nosso país que são vistas como subcidadãos, ou seja, as pessoas de classes sociais mais baixas, as pessoas que não são privilegiadas, as pessoas que não pertencem ao grupo hegemônico, elas são vistas socialmente no Brasil como pessoas inferiores. E muitas vezes essas pessoas não têm garantia aos direitos básicos relacionados à cidadania. O que nós sabemos que é um grande problema, o que nós sabemos que é um grande desafio, e você pode para isso citar o Milton Santos. O Milton Santos comenta que enquanto temos grupos sociais que têm essa cidadania mutilada, ou seja, grupos que não conseguem usufruir diretamente da cidadania, nós temos outros grupos, o grupo hegemônico, que entende que literalmente pode estar acima do cidadão. Nós temos pessoas no Brasil que entendem que literalmente podem tudo. Vou te dar um exemplo para você lembrar, e eu acho que você vai lembrar dessa história. Lá em 2020, quando nós estávamos no auge da pandemia, que as pessoas precisavam utilizar máscara, passou um vídeo na televisão e nas redes sociais muito forte de um fiscal no Rio de Janeiro que vira para o indivíduo e fala assim: cidadão, você pode colocar sua máscara, por favor? E aí a esposa desse indivíduo, ela intervém e fala assim: cidadão não, engenheiro civil melhor do que você. Esse exemplo ele é muito interessante para que a gente consiga perceber que no Brasil nós temos pessoas que se encontram ou que se consideram acima do cidadão. Pessoas que consideram que estão acima da própria lei, pessoas que consideram que estão acima da própria Constituição. E isso é extremamente problemático, visto que no Brasil nós temos os dois polos vivendo ao mesmo tempo no mesmo país. Pessoas que não conseguem ter os direitos básicos de cidadão, ou seja, não conseguem ter educação, saúde, moradia, alimentação, lazer, e pessoas que muitas vezes, além de usufruírem de todos os direitos, querem estar acima dos demais. O que nós sabemos que é extremamente problemático. Para qual tipo de tema que eu posso falar sobre essa questão das cidadanias mutiladas? Olha, se você for falar sobre qualquer grupo minoritário, se você for falar sobre as pessoas mais pobres, se você for falar, por exemplo, sobre as mulheres, se você for falar sobre os indivíduos negros no Brasil, por exemplo, você pode usar essa ideia das cidadanias mutiladas. Serve muito, eu fico pensando naquele tema, tem até no canal um vídeo falando sobre isso, que é a aporofobia. Já escutou falar em aporofobia? Eu acho que é um tema tão quente. A aporofobia é basicamente o preconceito que as pessoas têm em relação aos indivíduos mais pobres. Muitas vezes no Brasil as pessoas são aporofóbicas. E as pessoas, logicamente, que pertencem às classes mais baixas, muitas vezes sofrem com essa cidadania mutilada. Professor, como que eu posso usar esse conceito dentro de um texto? Vou criar um exemplo para vocês aqui agora. O Brasil é um país marcado pelos preconceitos e, dentre eles, a aporofobia, que é o preconceito voltado para os indivíduos mais pobres. Nesse contexto, muitas vezes as pessoas de classes mais baixas não conseguem acessar os direitos como cidadão, incluindo direitos básicos como direito à alimentação, moradia, segurança e lazer. Essa ideia é defendida por Milton Santos, que coloca como uma cidadania mutilada esse fenômeno,
visto que muitos indivíduos, principalmente os pertencentes aos grupos não hegemônicos, não têm a garantia da cidadania, ou seja, ela se encontra mutilada, ela se encontra reduzida para determinados grupos sociais. Pronto, você acabou de usar Milton Santos na sua redação e ficou show. Entendeu a ideia? Tranquilo, calmo e de boa? Então maravilhoso, agora é só você começar a aplicar Milton Santos nas suas redações e bom texto para vocês. Se você gostou desse vídeo, não deixe de clicar no joinha, inscreva-se no canal, clique no sininho para notificações, mande comentários, mensagens nos comentários. Se você quiser conversar comigo depois, me chama lá no Instagram, no @aprendicompapai. Beleza, pessoal? Um grande abraço, até a próxima. Ei, tchau, tchau!